Eu posso falar até as 10, isso é verdade, mas quem vai ficar aqui até as 10 para me ouvir? Um a um, todos vão desaparecer. Ele falou, não, porque na verdade são 9. Você tem uma hora a mais. Porque 10 na verdade é 9. Aqui são 7:30, então a Guru deve estar perguntando que horas é a hora, de 8:15. Ele veio lá de Gold Coast, tem que voltar ainda, mais um, dirigir uma hora ainda. É muito. Ele veio de manhã, voltou, depois voltou de novo. Tiosa. Ele lá vai te ver. A gente está aqui no mesmo lugar, 10, 11, não tem problema. Mas quem vem de longe, participar dos programas, tem que ainda voltar para casa, né? Temos que ser compassivos para com todos os seres vivos, isso é verdade. Verdade não. Então, da próxima vez eles não vão voltar, porque termina muito tarde. Enfim, não quero tomar muito tempo de seu tempo. A tradução do Bhajanara Rasa, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, na introdução, ele explicou que existem dois tipos de sadhaka. Jatarati sadhaka e ajatarati sadhaka. Todos podem ler esse livro e praticar o serviço devocional. Isso é verdade. Porque nessa Kali Yuga não há nenhum outro processo para se alcançar a morada do Senhor. Apenas cantar do Santo Nome, Nama Sankirtana. Dharirai Manandi disse, todos estão cantando os Santos Nomes, é verdade. Mas como alcançar a perfeição suprema? O Santo Nome é muito misericordioso, ele vai te dar tudo. Mesmo se você cantar Namabasa, você vai alcançar uma liberação, Mukti. O Santo Nome é muito poderoso. Inclusive, vai te dar Dharma, Artha, Kama. Moksha também, as 4 metas, Chaturvarga, os yogas fazem austeridades severas. Eles fazem austeridades severas para obter liberação Mukti. Os devotos puros do Senhor, só pelo cantar do Santo Nome, eles alcançam Mukti, liberação. Mas Krishna fala, quem é meu devoto puro, mesmo que eu dê os 4 tipos de Mukti, de liberação, eles não vão aceitar. Se eu der os 4 tipos de liberação, Sarupa, Sarupya, Samipya, Sayudhya e Salukya, eles não querem que falar, hein? Quem vai querer sair de Mukti? Eles não querem. Levanta a mão, quem vai querer unidade com Brahma? Krishna diz, inclusive os 4 tipos de liberação, Salokya, ficar no mesmo planeta do Senhor, em Vaikuntha Dham. Shasti tem a mesma opulência que o Senhor. Shasti, Samipya, se sentar muito próximo ao Senhor. A mesma forma. Deus tem 4 braços, Narayana. Você pode ser, também obter isso? Mas uma coisa que você não pode obter é até a Sudarshana Chakra como Senhor.
Ah, vai diante em mala do Senhor, você vai ter uma outra guirlanda. Então, os meus devotos puros não aceitam o que falar de unidade com Brahma. Mas praticando o serviço devocional Shuddha Bhakti, Dharma, Artha, Kama, Moksha automaticamente vão correr atrás de você. Esse verso explica-se claramente. Se você praticar o serviço devocional ao Senhor Shuddha Bhakti, Dharma, que é religião, Arte, desenvolvimento econômico, Kama, você vai ganhar muitas facilidades, Kama. Eles vão vir de mãos postas até você. Por favor, me aceitem. Mas os devotos puros não vão querer aceitar. Pratique serviço ao Senhor. Todos os poderes místicos vão correr atrás de você. Como por exemplo, quando vai uma rainha, todas as servinhas vêm atrás. Vem abanando com a chamara. Quando a rainha caminha, todas as servas vêm atrás, glorificando ela, servindo ela. Dharma, Artha, Kama, Moksha, todos eles vêm de mãos postas e pedindo, por favor, me aceite, essa natureza. E todo tipo de nama, de nome, de prestígio, de fama, reputação também vem. Porque essa natureza, se você praticar Bhakti, é isso que acontece. Todas as escrituras, em toda parte, glorificam Bhakti. Bhakti é Maharani. Ela é Maharani, ela é rainha. Todas essas outras metas, Dharma, Artha, Kama, vem. Então, servindo o Bhakti Devi. Então, Mahaprabhu perguntou, como eu posso cantar o Santo Nome Puro? Para que Krishna Prema se manifeste. Como cantar o Santo Nome Puro? Como cantar o Santo Nome Puro? Com a associação do devoto puro, Shuddha Bhakta. Sempre fica com o devoto puro do Senhor. E as boas qualidades vão vir para você. Esse é o processo. Nesse mundo material existem tantos problemas que vêm na nossa vida. Quem não tem problema? Levantou uma mão, quem não tem problema? Você tem algum problema? Se você se perguntar. Na verdade, não precisa nem perguntar. Saúde Santa está do lado direito ou esquerdo de qualquer pessoa. Automaticamente a pessoa vai te contar, vai contar para você os problemas dela. Problema mental, problema físico, problema com a esposa, problema com o marido, problema com o filho, com a filha. Onde que não tem problema? É um problema de água, é um problema de tempo, não tem tempo, por exemplo. É problema, problema, problema. Você não tem como você resolver os seus problemas todos. Porque se você começa a resolver um problema, aí vem outro problema. Isso é verdade ou não? Então, faz o quê?
Não tem como você se livrar de todos os problemas, porque esse é o mundo material. Especialmente nessa Kali Yuga. Todos estão sempre discutindo, brigando. Isso é meu, isso é seu. Muitos problemas. Então, o que fazer? Melhor cantar o santo nome. Isso é melhor. Não precisa você ficar reparando nos defeitos alheios, ou falando sobre os defeitos alheios, ou ouvindo sobre os defeitos alheios. Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada sempre fala, dá o exemplo desses três macacos. Um exemplo é que um macaco está com os olhos tapados, outro macaco está com os ouvidos tapados, e outro macaco está com a boca tapada. Ou seja, não ouvi os problemas das outras pessoas, porque não dá para resolver o problema de ninguém. Então não precisa nem ouvir o problema de ninguém. Não tem como não ficar vendo os problemas dos outros, nem falar sobre os problemas alheios. Fale Harikata, isso sim. Isso é bom. Porque Harikata, Krishna Kata, é muito poderoso. Bhajanarahasa explica como se absorver em Krishna Nama, Krishna Kata. É o segredo de Bhajan, Bhajanarahasa. Você vem até o Senhor e ore, ó Senhor, por favor, me dê força, poder, para poder cantar os seus santos nomes. Nada mais. Ó Deus, por favor, me dê Shuddha Bhakti, devoção pura. Serviço devocional puro aos seus pés de lótus, nada mais. Arrita que Bhakti significa o quê? Serviço devocional imaculado a você, ao Senhor. Existem dois tipos de Bhakti de devoção: com causa, Retomula Bhakti, e Arrita que Bhakti, sem causa e motivada. Se você pratica o serviço devocional a Krishna com causa, isso é Retu Bhakti. Com causa. E a Retu é sem causa. Bhakti é isso. Shuddha Bhakti. Então, Bhakti, se você deu o sinal mais elevado ao Senhor. Por isso, Bhaktivinoda Thakura no Bhajanarahasa explica passo a passo. Shraddha Sadhu Sangha Bhajana Kriya Anartha Nivriti Nishta Ruchi Ashakti, depois Bhava e depois Prema. E o Senhor Chaitanya Mahaprabhu recitou apenas 8 versos, que é o Shikshastaka. Nama Sankirtana é muito poderoso. Como cantar o santo nome? Sempre se associando com o sadhu e ouvindo o Harikata. Sadhu Sangha Nama Sankirtana Bhagavat Saravana Matura Vas Shimurti Shraddha Sivan. Primeiro Sadhu Sangha. Sem se associar com o Sadhu, o Bhakti Devi não vai se manifestar no coração. Como eu comentei ontem, Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sarva Shastri Koi, Nava Matra Sadhu Sangha, Sarva Siddhi Roy. Sadhu Sangha é muito importante. Você sempre deve se associar com o Sadhu. Muito elevado.
está sempre absorto em Krishna Nam e Krishna Katha. Não precisa falar coisas mundanas. Abandone as conversas mundanas e cante santos nomes. Só que você tem que se associar com um sadhu. Três tipos de sadhus. Bhagavad Parshada Deha Prapta. Lembre-se sempre o que eu falei. Bhagavad Parshada Deha Prapta. São associados eternos de Krishna. Como Narada Rishi. Se você se associar com Narada Rishi, facilmente você irá alcançar a sua perfeição. Bhagavad Parshada. Parshada significa um associado eterno de Krishna. Narada Rishi. Depois. Nirduta Kashai. Aí depois tem o Nirduta Kashai, que é aquele devoto cujo coração está totalmente livre de todos os apegos materiais. Exemplo, Shukadeva Goswami Pada. Como Shukadeva Goswami nasceu do ventre de sua mãe, ele saiu correndo em direção à floresta. O seu pai veio atrás, viu essa Deva Goswami chorando. Oh, meu filho, oh, meu filho, oh, meu filho. Shukadeva Goswami Pada nem virou para trás para olhar para o pai dele. Shukadeva Goswami disse: oh, vocês me fizeram perguntas, seis perguntas. Mas o que eu ouvi de Harikata do meu guru, Shukadeva Goswami? Primeiro eu glorifico o meu guru. Sutta Goswami Pada primeiro foi glorificar o seu guru. Entende? Shukadeva Goswami Pada era totalmente absorto em Deus. Só de ter o darshan dele, todos ficam totalmente intoxicados, inebriados com Krishna Prema. O coração de todos se derrete, lágrimas rolam dos olhos de todos, só por verem esse santo. Shukadeva Goswami Pada não é uma pessoa comum. Aqui Shila Vishwanath Chakravarti Pada explica. Quando Vyasadeva Goswami Pada falou esse verso, ficou falando assim: Raputra, Raputra, ó, meu filho, ó, meu filho, chamando o filho que estava indo para a floresta. Vyasadeva Goswami estava chamando, correndo atrás de Shukadeva Goswami, falando: ó, meu filho, Raputra. Aí o eco, o som estava ecoando, voltando das árvores, das montanhas. E dizia: Kakasya Paribedana. Quem é seu filho? Quem é seu pai, mãe? Por que você está chorando? Está chorando por quem? Todas as árvores, os pássaros, totalmente inebriados em Krishna Prema. Só por ter darshan de Shukadeva Goswami Pada. Vaishnava é isso. Quando você vê um Vaishnava, Krishna Prema surge no coração. Entenda que esse é um Vaishnava mais elevado, portanto. Entendeu? Krishna
Krishna Prema, para você ver um Vaishnava surge. Seja quando você vê um Vaishnava, Prema surge. Um exemplo é o seguinte: quando Mahaprabhu estava viajando no sul da Índia, só de ver Mahaprabhu, todos que ficavam totalmente inebriados em Krishna Prema, só de ver Mahaprabhu. Só de vê-lo. O Chaitanya Charitamrita explica o que fazer mais nessa vida. Até mesmo quando Mahaprabhu viajou para Jharikhanda, no caminho para Vrindavana, Mahaprabhu foi para um local que se chama Jharikhanda, uma floresta. Aí, meia-noite, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu acordou e começou a cantar. Tinha um tigre impedindo o caminho de Mahaprabhu. É meia-noite. O tigre estava dormindo. Chaitanya Mahaprabhu totalmente absorto em Nama Sankirtana. O caminho da floresta é muito estreito. A trilha na floresta. E o tigre estava bem no meio da trilha. Chaitanya Mahaprabhu nem viu que tinha um tigre deitado na trilha. Chaitanya Mahaprabhu, os pés do Mahaprabhu tocaram no corpo do tigre. Aí o tigre acordou, levantou as duas patas dianteiras e abriu a bocona assim. Era uma lingona, uma bocona. Aí Balabhadra Bhattacharya, que estava com o Mahaprabhu, e outro Brahmana. Pensaram assim: nossa, agora o tigre vai engolir Mahaprabhu. Mahaprabhu simplesmente falou: Krishna Kahou. Disse o quê? Krishna Kahou. Ou seja, cante o santo nome. Cante o nome de Krishna. Aí o tigre começou a cantar. O Senhor Chaitanya Mahaprabhu falou Krishna Kahou. Que nem o bebê ali também. O tigre começou, levantou as duas patas dianteiras e começou a cantar. Krishna, Krishna, Krishna. O tigre, o leão, os geadas, as cobras, os pássaros, todos correndo atrás de Mahaprabhu. E todos cantando Krishna, Krishna, Krishna. Bem, irmão, se manifestou no coração desses animais. Até mesmo o leão, o tigre. Estavam lambendo a boca do veado, do cervo. Por quê? Porque se você canta o santo nome, você se esquece dos problemas. A gente não está cantando os santos nomes direito. Por isso que a gente está sempre absorto nos nossos problemas. Como resolver esse problema? Resolve um problema, vem mais outros milhares de problemas em cima de você. Verdade ou não? Mas canta os santos nomes e você vai se esquecer de tudo. Esse é o processo. Como se absorver completamente no santo nome. Então, acho que a devoção homem é assim. Livre de todos os problemas. Qual problema ele tem? Nenhum. Nenhum problema. Bhagavad Parashadeva Prapta, segundo. O segundo Nirudhuta Kashai. Aí, o terceiro sim é Murtita Kashai. Que é um exemplo de Narada Rishi. Quando ele nasceu como filho de uma empregada. Naquele momento, Narada Rishi contou a história da vida dele. De como que ele alcançou
a morada do Senhor. Nardaris também é o Mahabhagavata. Cantando o santo nome, se lembrando dos passatempos de Krishna. Ele recebeu esse mantra dos sadhus. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. E aí ele abandonou sua vida de família. Nardaris contou a história da vida dele. Ele falou, quando eu tinha 5 anos de idade, apenas, os sadhus vieram para um local bem próximo à minha vila. A minha mãe me levava para servir os sadhus, eu ia com ela. Eu servia os sadhus um pouquinho. E os sadhus eram muito bondosos. Can you put the mic? Então os sadhus davam muito amor e carinho. Por isso que eu não queria nem ir embora da companhia dos sadhus. Eu queria ficar com os sadhus o tempo inteiro. Só que, quando o sol se punha, minha mãe, à força, me levava embora lá de onde os sadhus estavam, me levava de volta para casa. E eu chorava, não queria ir embora, eu queria ficar com os sadhus. Minha mãe, à força, me levava para casa. Todo dia era a mesma história. Mesmo problema, eu queria ficar com os sadhus e minha mãe me levava. Todo dia. Quando o sol se punha à noite, a minha mãe, à força, ela me levava. Então eu pensei, a minha mãe é um obstáculo para mim. Um obstáculo para me associar com o sadhu. Aí um dia eu fui e orei ao Deus para resolver esse problema. Então se você orar a Deus, Deus vai resolver seus problemas. Naradrish disse, eu... Você resolve os meus problemas. His mom taking him away. Então, o problema de Naradarish é que ele quer se associar com o sadhu, mas a mãe dele fica criando um problema. Porque a mãe dele dizia, não, Narada, vamos voltar para casa agora à noite. Um dia eu orei para Deus. Obstacle. Deus, a minha mãe é um obstáculo para mim, para eu me encontrar com os sadhus. Um dia, minha mãe, ela estava rolinhando as vacas, aí veio uma cobra preta e picou minha mãe por trás, aí minha mãe abandonou o corpo. Naradrishi disse, minha mãe abandonou o corpo. E eu fiquei muito feliz. Foi Naradrishi que disse, não eu. Quando minha mãe abandonou o corpo, eu fiquei muito feliz. Porque eu pensei, agora ninguém vai me impedir de me encontrar com os santos, é agora. Todos os problemas estão resolvidos ou não? Sim, a gente sempre tem algum problema de saúde, de mental, físico. O problema é problema. Como resolver? Ore a Deus e Deus vai resolver seus problemas. Então, Naradrishi disse, todos os meus problemas estão resolvidos. Agora eu posso, de forma livre, me encontrar com os sadhus. Sadhus são. Depois de 4 meses, quando os sadhus foram embora da vila, eu também comecei a viajar com os sadhus. Ninguém mais me impedia de ficar com os sadhus. Eu sempre ficava com os sadhus, ouvia harikata. Entendeu? Viajei por todos os locais de peregrinação na Índia. Ele disse. Naradrishi contou a sua própria história da vida dele para Vyasadeva Goswami. Essa é a conversa entre Vyasa e Narada. Vyasa e Narada Sambhava. Todos os meus problemas são resolvidos. Eu fui em todo local de peregrinação. Encontrei com os sadhus, ouvi harikata, cantava esse mantra que eu recebi dos sadhus, que era o mantra Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Esse mantra é muito poderoso.
Jagadish falou, quando esse mantra, esse nome, um dia eu orei para Deus me dar darshan. Deus muito misericordioso, Deus me deu um darshan rápido, como se fosse um raio, assim, um flash de um raio, como é que chama? Luz de um raio, muito rápido. Aí eu vi a belíssima forma de Narayana, com quatro braços, Shankha, Chakra, Gada, Padma, flor de lótus, disco, concha, búzios. Quando eu vi essa forma do Senhor, eu desmaiei. Não sei nem por quanto tempo eu desmaiei. Só que quando eu voltei à consciência, acordei, me lembrei do que tinha acontecido e chorava. Chorava, oh, Deus, por favor, me darshan. Aí veio uma voz aérea divina e disse, oh, Naradarishi, você não vai ter mais o darshan dessa minha forma agora. Quando chegar o seu momento predestinado, você vai abandonar o corpo e você irá receber uma forma espiritual constitucional cidadã. Você vai vir para minha morada, vai com Tadam. Aí você vai poder ver minha belíssima forma transcendental. Maradarishi disse, ó Vyasadeva, eu estava só esperando o momento em que eu iria abandonar o meu corpo. Quando eu chegar o meu momento meu momento predestinado, eu iria abandonar o corpo. Mas eu pensava, enquanto isso eu pensava, eu preciso morar na floresta, sozinho. Então isso é um tipo de koshai. Naradarishi ficava sozinho. Quando chegou o momento predestinado, ele abandonou o corpo e foi para a morada do Senhor. O nome disso é Murtita Kashai. Três tipos de devotos puros. Todos são Uttam Bhagavatas. Um é Bhagavat Pasha Deha Prapta, o outro é Niruddha Kashai e o outro Murtita Kashai. Sadhu Sangha é assim. Se você tiver associação com sadhu, mas que tipo de sadhu? Esse tipo de sadhu? Talvez você se pergunte, onde consegui esse tipo de sadhu? Associação de Naradarishi, onde? Onde eu consegui a associação de Shukadeva Goswami, Pada? Não é tão fácil. O que fazer? Santo, santo nome, Krishna vai arranjar. Krishna vai arranjar. Como você pode alcançar associação de sadhus muito elevados? Quando chegar o seu momento predestinado, você vai alcançar sadhu sangha. Quando chegar o seu momento, você vai ter associação desse tipo de sadhu. Esse é o processo. Entende? Sadhu sangha significa harikata. Não é simplesmente ver o sadhu fisicamente. Entendeu ou não? A gente quer ver o sadhu com os nossos olhos. Você entende? Mas as escrituras dizem não. Devemos ter o darshan do sadhu com os nossos ouvidos. Se não, se você quiser ver o sadhu com seus olhos materiais, você vai ter uma concepção mundana. Acaba tendo uma concepção mundana. Por exemplo, um sadhu é muito magro, ou um sadhu é muito gordo. O sadhu é assim, assado. Alto, branco. Não. Sadhu darshan significa ouvir harikata. Entendeu? Sadhu darshan, guru darshan, bhagavad darshan. Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada explica. Sem ouvidos, não tem como você ter o darshan do sadhu. Não dá para ver Deus com os olhos, mas sim com os ouvidos.
Se você quiser ver o Dasha, teu Dasha do Estado com seus olhos, você vai acabar tendo uma concepção material. Sempre atente teu Dasha do Estado com seus ouvidos. Ou seja, Harikata. Sado que sempre fala Harikata. Ouça a Harikata da boca de lótus dos sadhus. Primeiro sadhana bhakti virá, depois bhava bhakti e depois prema bhakti. Primeiro, sadhana bhakti vai se manifestar. Destinado até a shakti, isso é sadhana bhakti. Esses estágios são sadhana bhakti. Existem duas funções de sadhana bhakti. Primeiro, todos os anartas vão ser removidos do seu coração como uma máquina de lavar. Vai limpar toda a roupa suja e a água suja sai, né? Porque está lavando a roupa. Ou seja, os anartas vão ser removidos do seu coração. Segundo, sempre ansiando. Como alcançar uma gota do humor de Shuddha Bhakti? Perdão, Shuddha Bhakti, do devoto puro. Então, você sabe na máquina, limpar o coração e ao ansiar alcançar uma gota do humor do devoto puro. Sadhana Bhakti. Depois você vem para o segundo estágio, que é Bhava Bhakti. Sob a plataforma de Sandini, duas coisas vão se manifestar. Samvit e Ladini. Aí seu coração vai ficar bem limpo, bem macio, suave. Muitas coisas. Estou só explicando. Bhava Bhakti. Se você praticar Sadhana Bhakti, duas coisas, Kleshagni e Sobhada. Kleshagni significa que todos os seus sofrimentos, seus kleshas vão ser destruídos. Kleshas são os sofrimentos, as tristezas vão desaparecer. E ao mesmo tempo, todas as boas qualidades virão. O nome disso é Subhada. Subhada. Boas qualidades vão vir. Existem 26 tipos de qualidades dos Vaishnavas, como misericórdia, etc. Depois, esse Bhava Bhakti tem duas folhas da tripadeira de Bhakti. Uma é Moksha Lodhukata Kriti Durlabhata Sudurlabha. Sudurlabha. É muito, muito, muitíssimo raro alcançar Shuddha Bhakti. Mas devemos fazer. Moksha Lodhukata e Moksha Lodhukata Kriti. Você vai pensar que a liberação é insignificante. Os yogis impersonalistas querem alcançar mukti, liberação. Só que os devotos puros não querem mukti. Mukti é insignificante. Não precisa. Depois vem prema bhakti. No estágio de prema bhakti, duas folhinhas também se manifestam na tripadeira do serviço devocional. Sandra Krishna.
Quando o prema se manifesta no coração, seu coração fica em júbilo. E seu prema se condensa mais e mais e mais. O exemplo é o seguinte: se você ferver o leite, o leite vai ficando condensado, condensado, condensado. Tem os estágios de Sneha, Raman, Pranayaga, Anuraga. Shri Krishna Karshani significa que o próprio Krishna, ele vai se atrair por você. E ele vai correr atrás de você. Agora é a gente que procura por Krishna. Dhruva, Prahlada Maharaj, todos eles fizeram austeridades severas. Fizeram muito bhajana sadhana. Por quê? Para poder alcançar o Senhor. Já os gopis não foram procurar Krishna. É Krishna que procura os gopis, vai de floresta em floresta. Krishna vai pastorear as vacas, por quê? Por que Krishna vai pastorear as vacas de uma floresta para outra? Você sabe? Por quê? Na verdade, Krishna está procurando pelas gopis. Veja, nós estamos procurando por Krishna, agora Krishna está procurando pelas gopis. É o contrário. Só que quando chega nesse estágio, Krishna também vai procurar por você. O estágio de prema. Essas são as duas folhinhas da Tripadeira de Bhakti no estágio de prema. Shri Krishna Karshini. Krishna vai se atrair por você. Quando o sadhaka vem para o estágio de prema, estágio mais elevado de prema, nesse estágio a pessoa está sempre chorando por Krishna. Namani Gitani Tadartakani Gayan Madhava Nittati Rupa Vajja. O Shrimad Bhagavata comprova. Quando o prema se manifesta no coração de alguém, seu sintoma. Namani Gitani Tadartakani Gayan Madhava Nittati Rupa Vajja. Sempre chorando. Como que eu posso me encontrar com Krishna? Como? O Senhor Chaitanya Mahaprabhu diz, para onde eu irei? Olha, Lalite, Avishikei. Diga-me. Para onde eu posso ir? Onde eu posso ir para me encontrar com o meu amado Govinda? Onde que ele está? Krishna foi embora de Vrindavana, foi para Mathura. Shrimati Radhika estava chorando, chorando. Às vezes Lalita e Vishaka acalmavam Shrimati Radhika e falavam: oh, Radha, não chore. Krishna vai voltar. Porque Krishna, ele é muito veraz, então ele sempre fala a verdade. Ele disse que ia voltar. A Shrimati Radhika ficou muito bravo com Lalita e Vishaka. E disse: acho que Krishna não vai voltar. E chorava, chorava. Shrimati Radhika disse: oh, Lalite, oh, bicho aqui, ouçam. Eu acho que Krishna não vai voltar. Afinal, Krishna disse: hoje eu estou indo para Mathura, amanhã eu vou matar a Kamsa e depois de amanhã eu volto. Só que agora já se passaram vários anos. Como acreditar nas palavras dele que ele vai voltar? O Bhagavata diz que quando Krishna foi de Vrindavana para Mathura, Krishna falou para as gopis: oh, Radha, Lalita, Vishakhi, não chorem por mim. Hoje eu estou indo para Mathura. Amanhã eu vou matar a Kamsa.
Depois de amanhã eu volto, Krishna disse. Então, Shrimati Radhika, sentindo o modo de separação, ela diz. Já se passaram 3 dias e Krishna não voltou. Então não dá para acreditar nas palavras dele. Eu acho que ele não vai voltar. Varsha, esse depois de amanhã virou anos. Krishna disse que ele ia voltar depois de amanhã, mas passaram-se anos já. Agora já se passaram 100 anos. Então como acreditar nas palavras dele? Como acreditar no que ele, tava, no que ele disse? Shrimati Radhika disse. No seu modo de separação, ela diz. Estou sentindo muita separação de Krishna. Acho que em breve vou abandonar o meu corpo. Shrimati Radhika falou pela Lita Vishaka. Shrimati Radhika continuamente disse pela Lita Vishaka. Quando abandonar o meu corpo, coloque meu corpo no galho de Mauri Tamal. Shrimati Radhika, nesse modo de separação, ela disse: quando abandonar o meu corpo, meu corpo não deve ser queimado no fogo, não deve ser cremado. Também não coloque meu corpo na água do Jamuna quando morrer. Então, o que você quer que a gente faça com o seu corpo? Shrimati Radhika disse: coloquem o meu corpo, depois que eu morrer, apoiado no galho de uma árvore tamal. Por quê? Porque a árvore tamal não é diferente de Krishna, Shrimati Radhika disse. Entende? Um dia talvez Krishna venha. Krishna vai tocar com a sua mão no meu corpo morto, ou seja, no meu corpo. E talvez, nesse momento, já tenha morrido, mas Krishna pode acabar me ressuscitando. Shrimati Radhika disse, ela tem uma esperança. Um dia Krishna virá. Irá tocar sua mão nectária em mim. A mão de Krishna, tem um néctar na mão dele. Se Krishna tocar com a sua mão nectária no meu corpo, talvez eu volte à minha vida, ou seja, eu ressuscite. Então ela disse. Trago o meu corpo às margens do Jamuna. E escreva o nome de Krishna. E coloque uma tulasi. Água do Jamuna, areia do Jamuna, é a poeira dos pés de Krishna. De alguma forma, eu vou receber a poeira dos pés de Krishna no meu corpo. Shrimati Radhika falou. E cobro meu corpo com a areia do Jamuna e depois coloca tulasi. Porque sem tulasi, Krishna não vai aceitar. Quando a gente faz o samadhi, a gente coloca uma planta de tulasi na cabeça, já viu?
Sem Tulasi, Krishna não vai aceitar. Por isso, Matarandaka disse: eu sei. Krishna aceita só quem tem a Tulasi. Então, bota o nome de Krishna em cima. Escreve o nome de Krishna. E canta em nome de Krishna. Krishna, Krishna, chorando. O modo de separação. Shrimati Radhika também disse: todos os elementos do meu corpo devem ser usados para servir a Krishna. Tem, por exemplo, o elemento terra no meu corpo. É um dos cinco elementos do meu corpo. Terra, fogo, água, ar e éter. Shrimati Radhika diz: quando eu abandonar meu corpo, coloquem a terra, o elemento terra do meu corpo, vá para o pátio da casa de Nanda Maharaj, onde Krishna vai caminhar. De uma forma ou de outra, eu vou assim encostar nos pés de lótus de Krishna. A água do meu corpo tem que se misturar a água do Pavana Sarovara. Quando Krishna for tomar banho na água do Pavana Sarovara, eu vou servir a Krishna nesse momento. O ar. Shrimati Radhika fala: no meu corpo tem um ar. Que esse ar se misture ao vento. Quando Krishna ficar muito cansado, especialmente no verão, alguém vai e abana. E assim, quando alguém abandonar Krishna, eu vou estar servindo a Krishna e vou estar na companhia dele. Que a luz do meu corpo, ou seja, o fogo do meu corpo, se misture aos raios do sol. Esses raios do sol vão tocar o corpo de Krishna. Assim, os cinco elementos do meu corpo, com os cinco elementos do meu corpo, eu vou servir a Krishna. Vajana é isso. Por que eu falo isso? Quando a gente ouve esse kata, a gente se absorve. Todos os seus problemas vão estar resolvidos. Você não vai ter mais nenhum outro problema. Se absorver em Harikata. Amor são duas coisas, prema são duas coisas. Encontro e separação. A gente canta o santo nome. Tem 16 nomes e 32 sílabas. Mas são 8 nomes do casal. Oito nomes do casal. Quantos nomes? Apenas? Oito nomes do casal. Ashta Yuga. Oito nomes do casal. Oh Radhe, oh Krishna, os nossos Goswamis em Vrindavana estão sempre cantando o santo nome. No Sadhu Goswami, esta canção de Vasachara glorifica como seis Goswamis faziam Bhajana e Sadhana em Vrindavana. Hein?
Vrindavan, que lindo, tem os passarinhos de coco cantando. Num ritmo belíssimo. Vrindavan não é um local comum, é repleto de opulência, e a opulência está coberta por doçura. Os passarinhos de coco estão cantando num ritmo muito belo. Lindos passatempos estão acontecendo. O próprio Krishna imita o som do passarinho coco. A noite inteira, Krishna ficou cantando no mesmo tom do passarinho cuco. Se você falar em Kokilavana, Srila Rupa Goswami explica. Cool significa o quê? Quem é você? Krishna vinha até Javart, meia-noite, bateu a porta. Shrimati Radhika falou, quem é você? Ah, eu sou Hari. A Shrimati Radhika, Krishna falou, eu sou Hari. Eu roubo o coração de todos os seres vivos. Por isso, meu nome é Hari. Shrimati Radhika disse, Hari significa leão. Ih, leão? Não vou abrir a porta para leão, não, então. Tem um leão, o leão vai me matar. Koasi, quem é você? Aí Krishna diz, eu sou Ghanashyam. Nos nomes de Krishna é Ghanashyam. Entende? Ghanashyam? Você é uma nuvem de chuva? Ah, não quero saber de chuva, não. Não quero saber de chuva aqui, não. Então, não vou abrir a porta, não. Ah, então, quem é você? Madhusudana? Krishna diz. Madhusudana? A Shrimati Radhika entendeu por outra forma. Ah, Madhusudana é um abelhão. Ah, não tem flor aqui para abelhão, não. Vai embora. Não quero ser picada por abelha. Vários significados. Passou a noite inteira. Krishna falando que estava na porta querendo entrar. Ah, eu sou Chokri. Chokri significa quem segura o disco, né? Sudarshana Chakra. Nos nomes de Krishna, Chakradhari. Shrimati Radhika disse. Ah, não vai ter nenhum cerimônia de fogo aqui. Não precisa de nenhum pote aqui, de uma panela. Porque Chakradhari também significa quem é ceramista. Faz potes de barro. Ah, não precisa não, pode ir embora. Assim passou a noite inteira. Batendo na porta e querendo entrar e falando, ah, sou isso, aquilo, eu explicando o nome dele. Mas uma trata entendendo por outro significado. A Krishna ficou muito triste. A Krishna veio em outro lugar e começou a fazer o som do cuco. Cuco. Mas uma trata que eu sabia que era Krishna. Depois, cedo de manhã, Lalita e Vishaka falaram para Jatilikutili. Onde é Jatilikutili? Passou a noite inteira, a gente ouviu o som do passarinho cuco. Jatilikutili falaram, sim, eu também ouvi. Lalita e Vishaka disseram, agora a gente vai ter o dasha de um belíssimo cuco. Aí Jatilikutila falaram, tá bom. Pode levar minha
Nora, então, para ela poder ir com você ter o Dasha, esse belíssimo passarinho coco. Ali teve Shaka Shimaterada, que todas as saques vieram. Até coloquei lavando. Cadê o passarinho cuco? É Krishna. Aí se encontraram com Krishna. Hamsa é o cisne. Tem o cisne negro e o cisne branco. Como na Austrália. Tem o cisne negro e o branco. Quando eu fui na casa dele, tinha um lago. Eu sempre vejo o cisne negro. E um cisne branco. O cisne negro personifica ou simboliza Krishna. E o cisne branco simboliza Srimati Radhika. Tem uma belíssima lila. Como o cisne negro e o cisne branco se encontram. Madhumangala contou essa história. Amanhã a gente pode conversar sobre isso. O cisne negro e o cisne branco. Cisne negro. Tem os outros cisnezinhos também junto. As estaçaques, as mandiris. Também estão nadando. Esse belíssimo lago. Qual lago? É o Radha Kunda. É uma belíssima lila, na verdade. Krishna estava sentado no local sozinho, nas margens do Radha Kunda. E aí Madhumangala chegou. Krishna estava sentado na casa dele. Aí veio Madhumangala. Uma vez que Krishna estava sentado, aí Madhumangala chegou e Krishna perguntou: Ó, Madhumangala, de onde você está vindo? Madhumangala respondeu: Estou voltando do ashram de Bhagurilis. Estava me ensinando a ler a mente das pessoas. Krishna então ficou muito curioso e perguntou para Madhumangala: O que tu pensando agora então? Madhumangala disse: Com certeza eu consigo dizer o que está na sua mente, eu consigo dizer o que você está pensando. Madhumangala falou. Aí Madhumangala fechou os olhos e fingiu que estava cantando vários mantras, mas estava só fingindo. Fazendo o coração de Krishna ficar muito ávido. Depois de alguns minutos, Madhumangala abriu os olhos. Madhumangala falou: Ah, Krishna, tá bom, vou te falar o que você está pensando. A Madhumangala explicou: tem um lago e nesse lago tem um cisne branco com muitas cisnes em volta, pequenas, e elas estão nadando na água do lago. De repente vem um grande cisne negro. Quando esse cisne negro veio, todas as cisnes brancas mergulharam dentro da água. O cisne negro tentou pegar a cisne branca, mas não conseguiu. Quando Krishna ouviu isso, os olhos de Krishna ficaram arregalados, assim. Krishna começou a chorar. Krishna perguntou para Madhumangala: Por favor, me diga, como que o cisne negro pode pegar o cisne branco? Aí Madhumangala de novo fingiu que estava cantando vários mantras, fazendo alguns cálculos matemáticos, e disse: Ah, tá bom.
O cisne negro vai conseguir pegar o no cisne branco se o cisne negro se abrigar no galho de uma árvore. Entende? Senão, não. Ou seja, se Krishna se abrigar nos pés de lótus de Bisakha, que é um galho especial, sem se abrigar nos pés de Bisakha, ele não vai conseguir pegar o cisne branco de Matarádhika. O cisne branco simboliza Shumatirádhika. O cisne negro simboliza Krishna. Essa história tem que estar escrita de forma apropriada. Você pode ver essa história nos livros. Não está escrito direito aí. Essa história vai estar no novo livro de Gurudeva. Aí o Deva estava mostrando. O livro não está terminado ainda, mas... Então, esse lago é a Radhakunda, o cisne branco, Shumatirádhika, o cisne negro, Krishna, e os cisnes pequenos. Tem as mandiras, as saques. Às 8h30 eu não vou tomar mais do tempo de vocês. Harikata é infinito. Infinito. Deus é infinito e Harikata também é infinito. Hari Ananta, Harikata Ananta. Nos nomes de Krishna é Ananta. Infinito. Harikata também é infinito. Podia falar a noite inteira, não quer acabar. Yeah.